Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu luxo Eu sou Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios da Lotus Branca. Exatamente, rapaz. Eu estou aqui com o meu querido Alanios da Lotus Branca, meu querido Alanios Shaolin, porque nós temos que conversar aqui, cara, sobre o futuro de Mortal Kombat nos cinemas. Ainda não sabemos como é que vai rolar esse negócio aí, se o filme vai ser bom se não vai, se ele vai render ou se não vai, mas o pessoal do Screen Rant. Aproveitando que o filme está próximo de ser lançado, eles fizeram uma entrevista com a galera do Mortal Kombat, né, o elenco do filme e tudo mais, e perguntou para eles sobre o futuro. E os atores Lin e Max Huang, que fazem respectivamente Liu Kang e Kung Lao, mano, eles mandaram nessa entrevista um desejo que eles têm de fazer aí um possível Shaolin monks nos cinemas, meus amigos. A gente vai passar para vocês aqui os trechos dessa entrevista com as falas dos caras, entendeu, dos atores. Onde eles levantam essa possibilidade. Porque tem algumas coisas muito interessantes que eles comentam aqui, principalmente o Ludilin, cara. Vocês vão ver, se vocês estão curiosos para poder saber a respeito disso aí, deixa seu likezinho aqui embaixo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube. Se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E corre que tá rolando sorteio lá na nossa Twitch de uma máscara do Scorpion em tamanho real do Mortal Kombat 11 aí. Com a base personalizada do Meia-Lua, mais um gift card de 100 reais para qualquer plataforma. O vencedor pode escolher a plataforma desejada, e para você poder participar, basta você acessar o link aqui embaixo no comentário fixado e se tornar um sub lá de graça, utilizando o Prime Vídeo vinculado à sua conta da Twitch. Quando a gente bater 50 subs, que é a meta que nós estipulamos para esse sorteio, a gente vai sortear esse negócio para vocês lá, entre outros que nós vamos fazer que não precisam de meta. Então, se você quer participar, bora lá clicar aqui embaixo, beleza? Então, vamos lá. Meu querido Alan deixa eu trocar aqui a nossa tela. Que, olha só, mano, eu, eu preciso mostrar para vocês essa capinha aqui que os caras colocaram, que é basicamente que a gente tá usando na nossa capa de vídeo também, porque ficou muito, muito da hora, entendeu? Que é o Liu Kang e o Kung Lao com os dizeres ali, Mortal Kombat Shaolin Monks, né? E aí, o pessoal do Screen Rant, um pouco mais abaixo, isso aqui é uma pequena introdução que eles fazem, né? Tipo, que a gente tem muito tempo que não vemos aí um filme de Mortal Kombat, a gente tava esperando bastante tempo por isso já, há décadas, né? Até esse filme de 2021. E aí, eles começam a falar sobre o assunto um pouco mais aqui embaixo. E aí, eles falam o seguinte, Alanhos, que. A Agora com o lançamento próximo, eles conversaram com o elenco, perguntaram o que eles pensam a respeito do futuro do Mortal Kombat nos cinemas além deste filme. E aí, cara? Eu vou ler na íntegra aqui para vocês agora. O que, que o Max Wang e o próprio Lu falaram a respeito? Vamos lá, começando com o Max Wang aqui, ó. Eu acho que porque o mundo e todos os reinos e todo o universo de Mortal Kombat são tão grandes e estão constantemente crescendo, essa é a beleza disso, que está em constante evolução. Ele dá uma separada aqui. Eu acho que eu adoraria ver um spin-off de Shaolin Monks contando a história original de Liu Kang com Lao. Esse seria o meu maior sonho, porque eu tenho tantas ideias que adoraria colocá-las aí, e esse filme seria o meu favorito. Olha isso, Alan! Seria meu também, Max. A ideia de uma continuação com o Shaolin Monks é bem interessante, né? Cara, e é, é mais legal ainda ver que o próprio Kung Lao quer isso, entende? Mostra que ele gostou do que ele fez, mostra que ele gostou de participar do filme e mostra que ele acredita no potencial do filme, ele acredita no trabalho que ele fez, sabe? Pensando numa continuação, num universo que tá crescendo, você percebe que ele entende do que ele tá falando, né? Com certeza. Tipo, o universo do Mortal Kombat tá sempre em expansão, vários reinos e tal, ele, ele sabe de como é que a parada funciona. então. Cara, tudo isso me deixa com muita vontade de, de abraçar a ideia, sabe? E subir a hashtag no Twitter lá, mano. Hashtag Shaolin Monks, tá ligado? <laughs> Shaolin Monks no cinema, Shaolin Monks spin-off, alguma coisa do gênero, cara. Isso seria muito, muito louco. E aí. O nosso querido Lin, que faz o Liu Kang, deixa eu até voltar aqui para nossa reportagem para que vocês possam ver. Ó. A gente vai obviamente traduzir aqui na íntegra. Ele diz o seguinte, Alanios. Eu faria um spin-off disso, porque acho que o final do filme deixa um cenário perfeito para essa série. Liu Kang perde algo que é realmente importante para ele. Sem passar nenhum tipo de spoiler, ele comenta aqui: é outro mundo e uma oportunidade perfeita para poder passar por algumas dessas portas, traduzindo assim de forma literal. É tipo assim: é como se o primeiro filme a gente tem ali, Mortal Kombat 2021, e ele tivesse diversas portas ali que eles poderiam atravessar e seguir um caminho. Diferente, não simplesmente aquele reto que a gente já tá pensando, tipo, ah, Mortal Kombat 2. Não, eles poderiam caminhar por outras ramificações. Então é isso que ele quer dizer com essa última frase aqui, que eles poderiam explorar essas outras portas, entende? Essas declarações aqui do Ludlin com relação ao filme, principalmente do Liu Kang, perder alguma coisa que é importante para ele, deixa a gente com a pulguinha atrás da orelha. Eu até comentei com Alanius, mas é uma coisa que eu não quero acreditar, eu acho que não vai acontecer e seria muito cedo. Que seria uhum. uma possível morte do Kung Lao. Eu não estou dizendo que é. Eu simplesmente pensei nisso e não é spoiler nem nada disso não, a gente só tá levantando uma hipótese porque os dois são primos e são uhum. próximos, mas uhum. pode ser uma outra coisa, a gente não tem certeza. Então, a gente não sabe o que ele pode perder ali, é importante a ideia de que a gente tá especulando com base no que a gente viu dentro do jogo e aí traçando, né, tipo, o passado dos dois, a gente entenderia do porquê que é tão importante pro Liu Kang aquilo que ele perde no filme. A gente não sabe o que é. Voltando né, na ideia do Max Fang ali, voltar para uma história de origem, né, contando ali é, o início da, da história do Liu Kang, do Kung Lao e tal. A gente não sabe o que eles perdem na história. É, a gente não sabe qual é a, a deixa do filme, né? Para um possível spin-off, né? Com uma história de origem e tudo mais. Mas a ideia é, é muito boa, né? A gente percebe que o, o Ludilini tá muito consciente do que acontece ali, do que dá para fazer. E seria muito interessante que a galera que tá por trás de toda essa produção. Prestasse atenção no que eles estão falando. E aí, depois do resultado do filme, se realmente fizer o sucesso que a gente gostaria que fizesse, boa, que eles dessem ouvidos para isso e continuassem com várias histórias depois. Porque, no final das contas, o sucesso do filme depende, um, dele ser bom, e dois, a galera segurar a onda e esperar o lançamento. Mesmo aqueles, né, Alanios, que comentaram já em vídeos nossos aí que não vão esperar. E tiveram aqueles que falaram que não vão esperar, mas quando sair aqui, eles vão comprar, vão alugar e vão assistir. Esse é um apelo que a gente até faz aqui, mano, para vocês. A galera que, obviamente, tiver condições, porque a gente não tá passando por uma fase muito boa também, em termos financeiros também, porque essa pandemia tá afetando é tudo, não apenas a saúde das pessoas. Mas quem tiver condições, mano. Alugar esse filme também, entendeu? Nas plataformas de streaming que eles devem liberar pra gente. Eu e o Alanis mesmo, cara. Independente de qualquer coisa, a gente vai fazer isso. A gente vai alugar esse filme, vai assistir de boa assim. A gente vai até comprar o Blu-ray, mano. Eu até tava falando com o Alanis aqui, cara. Esse filme eu vou fazer questão de ter um Blu-ray dele também, guardadinho aqui, cara, na caixinha. E essa questão do Liu Kang perder algo realmente importante para ele, antes da galera começar a ficar eufórica e achando que pode ser de fato Kung Lao, porque a gente realmente não sabe, é só uma hipótese, pode ser alguma coisa mais, digamos, é, interior dele mesmo. Entende? Ali dentro do filme? Porque a gente viu que o Liu Kang ele é um cara muito focado, um cara muito centrado ali nos seus objetivos e nas suas crenças. Pode ser alguma coisa nesse sentido também. Pode ser o mestre. Burai Cho. Vai que o Burai Cho aparece nesse filme de supetão e acaba morrendo, mano. A gente não sabe. Pode ser que, sei lá, que ele perca aquela faixinha vermelha que ele usa na cabeça, que era um presente que ele ganhou de uma amiga de infância que falou para ele, Liu Kang devolva-me um dia essa faixa e tudo mais, tal, tal. e ele falou, eu vou voltar e eu vou devolver a faixa, e aí ele vai lá e perde a faixa na luta contra o Cabal. <laughs> a Lança tá assistindo muito Sessão da Tarde, mano. <laughs> Falar com isso. Mas não é assim que acontece, mano. É, se bem que é, né? O cara, o cara tá indo pra batalha e vem uma mina antes correndo assim e tal, aí ela tira o, o colarzinho, uma fita do cabelo, alguma coisa, e aí entrega pro cara assim, me traga de volta. E aí o cara vai lá e Prende no braço, prende no cabelo, sei lá, na, na testa, tá ligado? da igual Ryu ali, por exemplo. Mano, isso é muito clichê, velho. <laughs> Isso é muito clichê. Eles não devem fazer isso, não, galera. Mas isso é engraçado para caramba o um negócio desse, cara. Aí a gente ia falar, pô, mano, vocês cagaram nessa parte aí, velho. <laughs> e só continuando aqui rapidinho em um outro trecho aqui do Screen Rant, né? Até mudar a tela novamente para vocês. É legal que eles comentam aqui, ó. Para quem não se lembra, né? Eles falam que esse spin-off do Liu Kang e do Kung Lao, eles têm um precedente na franquia Mortal Kombat, obviamente, porque a gente tem um jogo. E aqui, ó, eles até comentam, ó. Mortal Kombat e explorou as histórias de Liu Kang com em uma realidade alternativa não canônica entre os eventos dos dois primeiros jogos, entendeu? Então, isso é uma coisa interessante a gente pontuar aqui, porque no universo do jogo, o Shaolin Monks, ele não é canônico, mas sim. no filme, nos filmes, no universo Mortal Kombat que eles estão querendo criar, pode se tornar uma parada canônica sim para poder Trazer mais, não só para nós, que já conhecemos Mortal Kombat e tudo mais, mas para o público que não tá tão inteirado assim da história do jogo entender um pouco mais sobre esses dois personagens e o quão foda eles são. Entende? Então, por isso que eu abraço 100% essa ideia e eu faço um apelo gigantesco aos Elder Gods aí, ó, mano. Diferente do Raiden, que pede as coisas e faz merda. Eu tô pedindo pra esse filme do Mortal Kombat ir bem, porque eu quero essas spin-offs acontecendo, velho. Exatamente, cara. Veja bem, do que a gente viu, não são só eles que estão querendo ir. Isso, mas aí eu vou deixar no ar porque eu sei que vocês vão querer ver o resto de... A gente tem mais um vídeo com mais uma parada para poder comentar com vocês que é igualmente foda, muito foda. Então meus amigos, se vocês curtiram esse videozinho, deixe seu likezinho aqui embaixo, entendeu? Novamente aí se inscreve aí no canal e mais importante deixa aqui a sua opinião a respeito disso. Se vocês gostariam de ver um Shaolin Monks acontecendo nos cinemas, já imaginaram isso, cara? E não se esqueçam também de ativar o sininho aí de notificações para vocês não Perderem nada aqui no canal. Vamos ficando por aqui, um beijo, ó. Gostou? Se dá uma do popinho esquerdo e direita de cada um de vocês, até mais. Fomos!